Quem é Exu Sete Catacumbas? Este é o mais novo quadro do canal da Casa de Pai Oxóssi Caminhos de Axé, aonde nós iremos periodicamente estudar cada entidade, seja ela de direita ou esquerda, a fim de que possamos compreender melhor os mistérios de cada linha de trabalho, no caso, e de cada falante. Eu sou Renato Bosco, teósofo, teólogo e dirigente da Casa de Pai Oxóssi Caminhos de Axé. Vamos lá. Olá, meu irmão, olá, minha irmã, sejam todos muito bem-vindos e que a luz de Oxalá abençoe a todos. Antes de começarmos, peço que se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificação para serem sempre atualizados quando houver um vídeo novo. Os vídeos são sempre postados às terças e às quintas-feiras. É importante ressaltarmos que o que nós vamos falar hoje não é somente um Exu Sete Catacumbas. Nós vamos estar falando sobre a falange de modo geral e, claro, temos que levar em consideração que o que vai ser passado nesse vídeo se trata da minha experiência com o Exu Sete Catacumbas, haja vista que é o Exu de trabalho que me acompanha. Claro, Exu! É importante ressaltarmos que vamos falar da falange dos Exus Sete Catacumbas, que é numerosa. É tão numerosa que é praticamente impossível de se contabilizar quantos falangeiros nós temos nessa linha. A falange dos Sete Catacumbas é uma falange de espíritos guardiões composta por Exus e Pombagiras, tanto que todos já devem ter ouvido falar de Exu Sete Catacumbas e Pombagira das Sete Catacumbas. Esses espíritos atuam no ponto de força da regência de Omulu. Para quem quiser mais informações sobre Exu Orixá, assista ao último vídeo que nós postamos no canal, em que pontuamos sete mentiras que costumam dizer sobre Pai Obaluaê, e verão que existe muito mais do que Obaluaê no contexto de Orixá da cura, da morte, da renovação, da geração e muitos outros atributos. Continuando, então, a falange dos Exus Sete Catacumbas é uma falange liderada por Omulu, e essa falange tem como ponto de força os cemitérios, os cruzeiros, os campos santos, que é análogo ao cemitério, as catacumbas, as encruzilhadas dos cemitérios e correlatos. Omulu, sendo o orixá da renovação, principalmente da linha tênue entre a vida e a morte, atrelado também com os elementais da terra, do calor e também as energias de cura, automaticamente todos os Exus e Pombagiras das Sete Catacumbas vão estar atuando através dessas vibrações de Pai Omulu. Sendo assim, as forças dos catacumbas, dos sete catacumbas no caso, estão nas energias de renovação, transmutação da vida e da morte. Também estão nas energias espirituais, nas energias fluídicas que remetem às passagens. Por isso mesmo que seus pontos de força são concentrados em cemitérios no contexto geral. Pois assim, na força de Pai Omulu, é onde eles vão atuar na sua linha de trabalho. Claro, Exu! Para falarmos do nome Sete Catacumbas, é importante frisarmos que Sete Catacumbas, Capa Preta, Tranca-Rua, Choroquê e uma infinidade de nomes são, na verdade, nomes simbólicos. Os nomes simbólicos são dados pelas entidades, não somente os Exus, mas todas elas, em um contexto geral, porque esses nomes simbólicos representam resumidamente a sua linha de atuação e a sua forma de trabalho. Nós vamos ver que, quando nós destrincharmos este nome, nos próximos minutos desse vídeo, veremos com mais amplitude a profundidade do nome simbólico. Contudo, o nome simbólico, ele é um nome que é passado para o consulente, que é passado para o médium. O nome verdadeiro de todos os guias espirituais é um nome que nós chamamos de nome oculto. Porque o nome, ele tem um grande poder de influência sobre todos nós. Não é incomum, por exemplo, nós vermos em giras, em trabalhos, em que a pessoa não está presente, em que os guias pedem para que se anote o nome e a data de nascimento da pessoa.
O nome carrega a identidade espiritual, e essa identidade espiritual é manipulada pela espiritualidade para poder trazer benesses espirituais, trazer uma cura, trazer um alívio, trazer uma luz para aquela pessoa. Da mesma forma que o nome verdadeiro, no caso, ele pode ser utilizado também para as más intenções, principalmente em trabalhos de magia simpática, que nós iremos estar explicando com mais abrangência nos próximos minutos deste vídeo. Então, só para deixarmos claro, o nome Sete Catacumbas se trata de um nome simbólico atribuído a estes falangeiros. O nome oculto de cada Exu pertence somente a ele, e somente iniciados em Quimbanda, a Quimbanda verdadeira, que eu falo com muita frequência aqui no canal, somente os iniciados conseguem ter uma proximidade com seus Exus ao ponto de saberem seus nomes verdadeiros e vice-versa. Vamos entender então o que significa o nome Sete Catacumbas. O número 7 é também chamado, no meio da teologia e da teosofia, de setentário sagrado. Por quê? O número 7 é considerado tanto pela teologia, teosofia, matemática e correntes filosóficas como um número perfeito. É um número perfeito porque é um número em que se atribui o equilíbrio, se atribui a harmonia. E sem contar que o número 7 é um número que está presente em diversas correntes religiosas, em diversas correntes filosóficas pelo mundo. Podemos citar vários exemplos da presença do número 7 na Igreja Católica, na Igreja Evangélica, na corrente judaica e em outras religiões espalhadas pelo mundo. Na própria Bíblia Católica, nós temos a criação do mundo em 6 dias mais um de descanso, somando 7. Nós temos também os 7 pecados capitais. Nós temos as 7 virtudes de Deus. Ele é transcendente, ele é onipresente, onipotente, onisciente, imutável, imaterial. São várias características que somam em 7. Na Umbanda, nós temos as 7 linhas de Umbanda, os 7 sentidos da vida, as 7 encruzilhadas, as 7 porteiras, as 7 encruzilhadas, os 7 reinos de Quimbanda. Por quê? Porque o número 7, ele é um número perfeito, é um número sagrado, é um número divino. E então nós temos aí, num contexto umbandista, tá? Em se tratar da falange dos 7 catacumbas. 7 remete às 7 linhas de Umbanda e também às 7 linhas de Quimbanda. Sendo dessa forma, 7 linhas, 7 catacumbas. Ou seja, 7 catacumbas atua em todas as linhas. Nós conhecemos as linhas de Umbanda como Oxalá, Oxóssi, Ogum, Oxum, Xangô, Obaluaê e Iemanjá. Na doutrina de Rubens Saraceni, nós temos o polo positivo e negativo de cada orixá, né? Na doutrina de Umbanda Sagrada. Quando nós falamos o número 7, no caso de 7 catacumbas, é um Exu que vai estar atuando em todas as linhas. Portanto, o Exu 7 catacumbas, ele pode ser regido obrigatoriamente por Omulu, haja vista que Omulu é o grande regente dessa falange, mas ele pode trabalhar, o Exu no caso, ele pode trabalhar para Oxalá, ele pode trabalhar para Oxum, ele pode trabalhar para Oxóssi, ele pode trabalhar para Xangô, ele pode trabalhar para Nanã, pode trabalhar para Yansã. Por quê? Porque esse contexto de 7, ele consegue trafegar por todas as linhas e, consequentemente, pelos 7 sentidos da vida. Quando nós falamos o nome catacumba, quando nós pensamos em uma catacumba, nós pensamos o que são as catacumbas. As catacumbas era onde se tinham as galerias de mortos, eram grandes cavernas que eram ornadas, algumas eram ornadas com riquezas, outras não, e lá se colocavam corpos. Então, quando nós pensamos em catacumbas, nós pensamos em quê? Nós pensamos na linha tênue da vida e da morte. Nós pensamos que lá é onde a matéria física repousa para que depois o espírito possa transcender. Ou seja, catacumba significa que
Esses Exus, esses falangeiros, eles vão trabalhar nesse mistério de vida e morte, de transição de planos, transmutação de estados. Porque a morte não é uma perda, muito pelo contrário, é um recomeço cíclico. Esses Exus vão ter no ponto de força as energias de vida e morte, que, curiosamente, são as mesmas energias de Omolu, que é o polo negativo de Iemanjá. Enquanto Iemanjá é o polo positivo da geração, Omolu já é o polo negativo. Enquanto Iemanjá, ela gera vida, já vem Omolu e encerra o ciclo da vida. Sendo assim, nós temos Exu Sete Catacumbas que trabalha nesse viés do fim dos ciclos. E na energia do fim dos ciclos é onde ele consegue expandir o seu trabalho e executar as suas atribuições. Ao nome Catacumbas também está associado o cemitério e tudo que está contido nele. Como nós falamos no começo do vídeo, nós falamos das encruzilhadas dos cemitérios, porque os cemitérios são grandes cidades com os mortos. Não é à toa que os gregos chamavam de necrópolis, ou seja, cidade dos mortos. Tem as encruzilhadas, temos catacumbas lá, tem o do cemitério mesmo. Da mesma forma que temos Exu Caveira, nós temos João Caveira, nós temos também sete catacumbas no cemitério. Nós temos também no cruzeiro, tem o da Calunga Grande, que seria aquele que trabalha na linha de Iemanjá. Temos o da Calunga Pequena, que trabalha na linha de Omulu ou na linha de Obaluai. Seja tudo que envolva cemitério, que envolva essa energia do Campo Santo, é energia de manipulação e de vibração dos Exus Sete Catacumbas. Você deve estar me perguntando, mas se ele é regido por Omulu, por como que ele pode estar trabalhando para outras linhas? Vou deixar aqui um gráfico para que você veja mais ou menos como que funciona. Nós temos aqui Omulu como regente dos Sete Catacumbas. Quando um espírito alcança méritos para se tornar um Exu de lei, que é aquele Exu que trabalha pela lei de Deus, pela lei do universo, ele é fatorado por um orixá. No caso dos Sete Catacumbas, eles encontram a sua energia em Omulu, ou seja, Omulu sendo o orixá do fim da geração, ou seja, do fim da vida, vai estar atribuindo energias para esses Exus, para que eles possam trabalhar nessa área de atuação. Quando esse Exu aparece, ele vai descer para onde? Ele vai para o orixá da sua regência, que pode ser qualquer um. Pode ser Oxalá, pode ser Oxóssi, Xangô, Ogum, Nanã, Iansã. E a partir desse orixá, ele vai se designar para seus trabalhos, tanto no plano espiritual como no plano material, que é quando acontecem os trabalhos mediúnicos. Claro, Exu! Voltando às Sete Catacumbas, eles atuam como autênticos policiais e agem com autoridade e austeridade. Com autoridade e austeridade, eles conseguem conduzir no astral os espíritos errantes, que nós entendemos como Eguns. Quando eu falo espírito errante, é aquele que desencarnou e não sabe da sua situação. Ele ainda está num estágio profundo de confusão. É normal a perturbação do espírito quando ele desencarna. Principalmente quando desencarna de forma abrupta. Por mais que estivesse descrito nas leis do universo, por exemplo, é natural que eles fiquem perturbados. E os sete catacumbas acabam agindo na condução desse espírito. Agem de forma ostensiva, já com os quiumbas, ou seja, ostensiva no sentido de combater, porque os quiumbas, infelizmente, são espíritos que esqueceram da prática do bem e aprenderam somente a prática do mal. Então, eles têm que agir de forma mais ostensiva, às vezes de forma um pouco mais, não vou dizer violenta, mas talvez com um pulso muito mais firme do que agiria com um espírito errante, aquele espírito que simplesmente está lá por não saber aonde está. Eles pegam esses quiumbas e os reconduzem em colônias espirituais para a doutrinação. Porque o quiumba, como eu falei agora há pouco, ele se esqueceu do bem e aprendeu somente o mal. Mas não quer dizer que ele não pode conhecer o bem, até mesmo no plano espiritual. O plano espiritual, ou melhor, a Terra, é uma cópia do plano espiritual imperfeita. O plano espiritual tem toda uma arquitetura, uma matemática perfeita e nós aqui apenas somos um subproduto, o nosso planeta.
em que, enquanto nós descobrimos coisas aqui, lá já existe tecnologias aqui, tecnologias lá já existem. E é onde os sete catacumbas agem. Eles pegam esses quiumbas que às vezes são contratados, são direcionados através de magia simpática, magia simbólica, através da quiumbanda, né? Que a quiumbanda é diferente, como nós já falamos largamente aqui no vídeo. E eles pegam esses quiumbas e passam por um processo de doutrinação. E nessa doutrinação será imposta uma escolha para esses quiumbas, se eles querem seguir um caminho de luz, um caminho de paz, um caminho de bem, ou se eles querem continuar na maldade, aonde a justiça divina estará provendo as punições, as disciplinas necessárias para esse espírito que prefere um caminho de trevas. Os falangeiros de sete catacumbas têm a habilidade de transitar livremente dentro e fora das zonas umbralinas. Eles conseguem trabalhar além do umbral nas colônias espirituais e também adentram com facilidade, e não somente adentram, como eles conseguem se aprofundar em camadas mais densas do umbral para resgatar espíritos que estão seguindo o seu caminho de evolução, estão conseguindo se elevar. Então, eles conseguem entrar nessas zonas umbralinas, agir com aquela austeridade que eu acabei de falar, para espíritos que insistem no mal, que insistem no mau comportamento, numa repetição de imoralidade, e também pode agir de forma benevolente na condução daqueles que aprenderam a sua lição. Nós temos que lembrar, meus irmãos e minhas irmãs, que os Exus são servos do Cristo, e uma vez que são servos do Cristo, eles vão ajudar. Eles sempre ajudam, principalmente quando se trata de umbral, porque o umbral tem várias camadas, e a cada camada que se passa, menos luz tem. E é onde os nossos guardiões precisam de nós, precisam da nossa fé, da nossa elevação e até mesmo das nossas orações para manter a sua luz. Porque Exu traz luz em meio às trevas. Agora, nos trabalhos incorporados, os Exus eles podem ser, a depender da linha em que eles estão trabalhando, em que eles trabalham, eles podem agir como curandeiros. Sim, os sete catacumbas. Eles podem agir como curandeiros, podem agir como magos, podem agir como desobsessores, ou seja, como exorcistas, digamos assim. A depender da linha, eles vão ter uma especialização. Eu vou dar um exemplo. O sete catacumba que trabalha, por exemplo, na linha de Oxalá, ele consegue trabalhar na parte da magia simpática, ele consegue manipular bem elementos e consegue dar uma intenção conforme a lei a esses elementos no direcionamento de energias. Já os sete catacumbas da linha de Oxóssi trabalham prioritariamente na cura. De Oxum, já no conselho. De Obaloaê, por exemplo, na desobsessão. É aquela energia tênue da vida e da morte que resulta numa egrégora espiritual. Então, os sete catacumbas da sua linha genuína, Omulu ou Baluaê, eles têm uma facilidade em estar trabalhando com trabalhos de cura espiritual, ou seja, desobsessão, acabar com miasmas astrais, com larvas astrais, purificação. Quando nós nos remetemos ao Baluaê, nós falamos no vídeo anterior, é claro, que ele, o Baluaê sendo o orixá da cura, nada mais justo que os seus falangeiros de Quimbanda, no caso, os Exus, eles conseguem trazer essa energia de cura. Então, eles são curandeiros, exímios. Ah, mas é porque determinado sete catacumbas trabalha mais na cura. Não quer dizer que ele não faça magia? Tudo é magia, pessoal. Tudo é magia. Desde que se tenha fé, vontade e direcionamento para fazer mudanças ao redor. E sim, eles vão trabalhar, só que quando você tem um sete catacumbas que é da linha de Obaloaê, por exemplo, ele vai estar trabalhando mais nessa parte de desobsessão. Ele pode sim, por exemplo, pegar um caldeirão e fazer algum tipo de trabalho, não tem problema nenhum. Mas ele sempre estará mais focado na parte da limpeza espiritual, da limpeza de ameaças que podem corromper os campos espirituais das pessoas. Claro, Exu! É sempre bom lembrarmos que nós não podemos generalizar todos os Exus, sete catacumbas que existem por aí. Cada um tem a sua característica em particular, cada um tem a sua história
Cada um tem a sua história reencarnatória, cada um tem a sua personalidade, cada um tem as suas necessidades, principalmente necessidades de trabalho. Contudo, existem algumas características gerais que nós podemos atribuir a todos os sete catacumbas, que não são aquelas características presumíveis, aquelas características genéricas. Nós podemos colocar, por exemplo, que todo Exu Sete Catacumba, quem trabalha com um sabe muito bem, eles são muito disciplinados e são também igualmente disciplinadores. Eles cobram de seus médiuns muita retidão. Em algumas linhas, eles tendem a ser Exus mais sérios, ou seja, mais ponderados, mais quietos. Já em outras, eles conseguem ser um pouco mais extrovertidos. Eles trabalham geralmente com velas pretas, vermelhas e brancas, ou então somente pretas e roxas. Eles têm como prioridade bebidas mais fortes, como whisky, conhaque, cachaça, se bem que cachaça é muito difícil um Exu tomar. Eu mesmo vi poucas vezes nesse tempo como umbandista. E eles dão prioridade para o charuto, né, que é um fumo um pouco mais concentrado, para uma defumação mais correta. Alguns usam túnicas, aquelas túnicas com capuz, tipo Exu Caveira, outros já usam capa e cartola. Isso independe de linha de orixá, de linha de alguma coisa do gênero, porque cada um tem a sua peculiaridade e também remete muito ao seu histórico reencarnatório. Nós podemos citar exemplo mesmo do Sete Catacumbas, que trabalha comigo. É um Sete Catacumbas um pouquinho mais despojado, não quer dizer que ele é falastrão, que ele fica fazendo brincadeira, não. Ele dá uma quebrada no gelo, contudo, quando é para cobrar retidão, é como todo Sete Catacumbas, é austero. Ou seja, ele tem aquele comportamento um pouco mais bravo. Ele também é muito disciplinado e nos cobra disciplina, me cobra disciplina, no caso. E, entre outros atributos, essas características são características gerais. Mas lembrando, cada um tem a sua personalidade, sua necessidade, seu fundamento e a sua história. Claro, Exu! Na falange de sete catacumbas, nós encontramos pessoas com históricos diversos. Nós encontramos padres, nós encontramos policiais, nós encontramos autoridades, tanto do meio diplomático, do meio político, no caso, como autoridades religiosas. Nós encontramos duques, nós encontramos barões, nós encontramos várias pessoas que não souberam lidar com o poder. Daí que cada sete catacumba é muito disciplinado, porque eles tiveram um poder em alguma reencarnação passada que os corrompeu de uma forma. E a partir desse poder, eles desencarnaram, aprenderam, passaram por toda uma trajetória nesse processo, no caminhar de um caminho de luz, para se tornar Exu, e aprenderam a ser disciplinados, principalmente com a questão da soberba e com a questão do poder. O Sete Catacumbas que me acompanha, por exemplo, ele foi um padre alemão, se minha memória não falha, que ele participou ativamente da Inquisição, ou seja, da caça às bruxas, no período da Idade das Trevas, da Idade Medieval. E aprendeu muito nesse processo de evolução e hoje ele cobra retidão, cobra disciplina e, acima de tudo, muita humildade. Porque quando nós temos poder demais e não sabemos lidar, e geralmente o ser humano é assim, é natural que nós acabamos ficando cegos, nós perdemos a humildade, nós perdemos a simplicidade, nós perdemos a empatia pelas pessoas. Então, hoje ele vem nos ensinar esse caminho, o caminho de retidão. Sempre com muita humildade e, claro, muita amorosidade. E chegamos ao fim do vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse novo quadro, um quadro experimental. Se gostaram, por favor, deixem nos comentários para que nós possamos continuar, para que nós possamos trazer mais conhecimento acerca de demais entidades, não somente dos Exus, mas de todas as linhas de trabalho que nós temos na nossa amada Umbanda. Muito obrigado por sua audiência. Se gostou do vídeo, por favor, deixe seu like. É muito importante para que o YouTube entenda que estamos produzindo um bom conteúdo. Não esqueça de se inscrever e compartilhar o vídeo com os amigos através das redes sociais. Axé para quem é de axé, amém para quem é de amém. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!